Bom dia, bem-vindos ao primeiro episódio das Fleck Talks, entrevistas especiais que me convidaram da Fleck para fazer, ser o curador desta primeira temporada. Esta primeira temporada vamos falar sobre publicidade e vamos falar com vários protagonistas do mercado português da publicidade. Hoje temos um convidado especial, não é propriamente do mercado português, recém-chegado ao mercado nacional, embora seja português. Já retirado há algum tempo. O José Gonçalves é Chief Experience Architect Global da Accenture Interactive. Se quisermos o braço armado da criatividade, da publicidade da gigante multinacional Accenture. E antigamente operava como Latin American Managing Director Lead, trabalhar baseado em São Paulo. Antes de mais, estas nomenclaturas são um bocadinho diferentes do que o nosso público está habituado da publicidade, né? Estamos habituados a títulos de CEO, Chief Creative Officer, Executive Creative Officer. Afinal, o que é que faz alguém na posição do José? Bem, bom dia e obrigado aí pelo convite. Bom, na realidade eu era responsável pelo grupo que se tornou um dos maiores grupos da América Latina, como agência de experiência, talvez uma nova categoria. E aí nós tínhamos por grande objetivo ajudar os nossos clientes a se reposicionarem com os seus consumidores, né? E começando com o ciclo de não só entender o orçamento de marketing, que talvez foi na origem por onde nós começamos, e podemos falar um pouquinho sobre isso, mas fazer primeiro sim um deep dive nas necessidades do consumidor. Acreditamos profundamente que esse tem que ser o ponto de partida, dado que esse consumidor, em absoluto, hoje é dono da agenda, talvez ao contrário daquilo que víamos há uns anos atrás, onde era um pouco top-down e era um produto que existia e era esse que tinha que usar ou não tinha alternativa. Hoje as alternativas são inúmeras, né? E temos que começar por realmente conhecer esse consumidor com muita profundidade, né? O mercado português até agora ainda não teve uma presença das consultoras nesta área da criatividade, da publicidade, da consultoria criativa, se quisermos chamar desta forma, como outros mercados mais maduros, ou maiores, se quisermos, já tiveram. Acho que a dúvida que quem está a ver neste momento terá duas dúvidas. Primeiro, o que é Accenture Interactive, dentro da Accenture? Perfeito. E outra dúvida, e aproveito para colocar já a questão, é uma agência de publicidade ou é uma consultora? Bom, essa é uma pergunta com a qual nos deparamos frequentemente e, na realidade, internamente nos debatemos bastante sobre esse tema já há alguns anos e assumimos realmente aquilo que o mercado nos chamou, que foi de facto a maior agência digital globalmente. Mas na realidade a gente se considera algo diferente, essa tal agência de experiência que combina sim disciplinas de consultoria, mas também disciplinas de mídia, de criação, de estratégia de marca, de serviços de marketing e de mídia. Na realidade é uma combinação de várias disciplinas, não é? Então, não estamos a mentir se dissermos que, embora a Accenture não se assuma como uma agência, concorre com as agências. Eu prefiro, talvez, falar da palavra colaboração. A gente colabora bastante com as agências. O nosso foco é ajudar os nossos clientes a se transformarem e tornarem mais relevantes para o consumidor. E nesse caminho, se assim o escolherem, os clientes, os anunciantes, assim o escolherem, podemos efetuar essa parceria com as agências mais tradicionais também. É um movimento que é um movimento, este movimento das consultorias, das consultoras, passarem a fazer também serviços dentro do marketing. Não é exclusivo da Accenture, embora a Accenture seja o maior exemplo a nível mundial, mas a Deloitte, a PricewaterhouseCoopers, a própria KPMG estão a fazer caminhos semelhantes. O que é que vos difere? Foram os primeiros? É a única coisa que vos difere ou Não, tem uma componente diferente das outras eu acho consultoras? que há algumas componentes. Na realidade, enfim, o mercado não se deu muito conta, mas a Accenture realmente iniciou esse percurso em 2002, então já lá vão uns aninhos. Eu fui, enfim, eu entrei na Accenture para realmente ajudar a iniciar esse percurso, vendendo a minha empresa de estratégia comercial.
E de facto esse tinha sido talvez o primeiro problema que a Accenture tinha notado que era necessário resolver para os nossos clientes. Era como, de facto, contextualizar o investimento que não é pequeno de marketing dentro das empresas, trazendo ciência e o mundo analítico para essa decisão. Na realidade, era dar, de facto, uma linguagem mais universal, né, para o marketing. E foi muito por aí que nós começamos. Então, trazendo ciência, trazendo matemática, mas também combinando ela com o lado criativo que era particular dessa área. E ao longo do percurso, eu acho que essa é uma das diferenças importantes, aprendemos muito a incorporar disciplinas na resolução desse problema. Esse problema, obviamente, tornou-se cada vez mais complexo, abrangente, e cada vez mais nos demos conta que tínhamos que incorporar essa dimensão do entendimento do consumidor e da experiência. Então, a combinação das disciplinas, João, que fazemos, acho que isso é bastante diferenciado, no mercado, inclusive com outras consultorias. Eu reparo, e tu próprio disseste isso, que a determinada altura, quando os consultores entram e quando a Accenture entra com a chancela de Interactive. Sim. Aliás, entra com a chancela digital, depois passa a Interactive e acumula as duas, certo? Na realidade, entra com a chancela Marketing Science e depois para Interactive. O digital acontece, aliás, após, como um guarda-chuva mais provocativo para as empresas. Ou seja, não adianta só pensarmos na transformação da experiência para fora das empresas, mas é fundamental também conduzir a experiência dentro das empresas. Não, não E te... daí o digital, ele combina as duas coisas. Ele combina. Digital é um termo que, enfim, certamente em breve vai ficar obsoleto, porque obviamente que é. O digital é o trigger, mas não é o único O enabler, né? facto, eu costumo dizer que o facto de haver agências digitais pressupõe que existam agências analógicas. Que não faz Que não faz sentido, não é? nenhum sentido, né? Pensar em digital de uma forma isolada. Mas Agora, o não. digital é o grande trigger, né? O que é o digital? Na realidade, mais que digital por digital, é isto, né? Esse foi o grande catalisador da mudança, né? E que obviamente é algo digital e que mudou completamente a equação em relação ao consumidor. Mas não poderão as pessoas que trabalham em publicidade, nas agências ditas tradicionais, ou até mesmo o cliente, o CMO, o brand manager, olhar para as consultoras e ver estas chancelas digital e ou seja, perceber-se a determinada altura que isto é um movimento, em que isto é uma provocação que eu estou a fazer, obviamente, em que as consultoras se aproveitaram de uma falha das agências tradicionais, que era o facto de não estarem muito ligadas ao digital e não conseguirem trabalhar o digital tão bem como a expertise que vocês tinham, quer do ponto de vista de data, quer do ponto de vista de inteligência artificial, tecnologia, de programática. Não terá sido um aproveitamento, ou seja, porque é que a maior parte das consultoras estão a entrar no mercado da publicidade e assumem-se como digital e não como Accenture Advertising? Acima de tudo, Accenture Interactive. Então, na realidade, o nome a gente pode gostar ou não, mas porque de facto a agenda, ela é mais abrangente que simplesmente o digital, né? Nós temos consciência que o digital, como te falei, é o grande trigger, né? Mas temos que pensar na experiência end-to-end. Então, ela inclui, obviamente, o físico, e o físico não perdeu lugar, né? E é absolutamente fundamental, porque é a materialização de tudo aquilo que depois comunicamos através do digital, ou levamos à experiência também através do digital. Então, na realidade, voltando à tua pergunta concreta, o debate é genuíno se nós realmente nos queremos posicionar como agência. A nossa preocupação não era, de facto, canibalizar ou tomar esse mercado, mas sim endereçar um problema que não estava a ser endereçado, né? Que era de como as empresas, os nossos clientes, se posicionavam face a esse novo Vês mais consumidor. este movimento como um complemento Totalmente, do que totalmente. uma contraposição? Não, é realmente a resposta a um problema que não estava a ser endereçado, né? E de uma maneira muito mais abrangente. E talvez aí esteja o problema hoje das agências mais tradicionais, que elas ainda se limitam a considerar algumas, né? O marketing como sendo só publicidade, né? E muitas vezes até comunicação.
que não é, né? Se quisermos voltar ao próprio Kotler, que já lá vai uns aninhos, ele já nos dizia rapidamente que não era só isso, e obviamente que depois do Kotler vários outros vieram e complementaram. E hoje está mais complexo ainda. Então, resumir o marketing a isso, e se as agências têm por missão serem parceiras do CMO, né? Certamente a agenda do CMO é muito mais abrangente que só essas disciplinas. Uma provocação que é comum, vinda dos publicitários para as consultoras, e neste movimento que existe muitos publicitários, já vamos falar disso mais tarde, e do caso específico da Accenture, em que muitos publicitários estão a fazer este percurso de transitar para as consultorias, uma provocação que é usual ser feita é o facto de vocês não falarem diretamente com o CMO ou com o Brand Manager, mas falarem com o Board ou com o CEO ou com o Chairman das empresas. Achas que ainda existe esta diferença? Ou achas que, por outro lado, isto é uma possibilidade para as agências no futuro também poderem ter acesso direto aos decisores e não a Então, cargos intermédios? nós brincamos um pouquinho, porque de facto o CMO, por formação, deveria ser o grande advocate, não é? O grande, como é que dizemos isso em português? O grande defensor, não é? Do consumidor, não é? A grande realidade é que nós vemos que as empresas que mais crescem e mais se valorizam na bolsa têm hoje por CEO, não é? Pessoas que estão incrivelmente preocupadas em entender essa realidade, e por isso que a gente brinca que o CEO passou a significar outra coisa, né? Que é o Chief Experience Officer, né? Basta ver os grandes nomes, né? Das empresas que mais fizeram isso e que hoje são as mais valorizadas: uma Apple, uma Amazon, um Waze, enfim, uma quantidade de empresas que se tornaram quase obcecadas, né? Em entender a realidade desse consumidor e, com isso, trazer serviços que simplifiquem as necessidades do dia a dia, né? E, nesse sentido, acreditamos que, de facto, não é só o CMO, e acreditamos que o CMO pode e deve tomar um rol absolutamente preponderante nessa transformação, mas a empresa como um todo, né? E daí o conceito do nosso grupo digital, né? Que não é só a parte do consumidor, mas também eu tenho que resolver os problemas internos, sejam eles de supply chain, né? Eu faço uma experiência maravilhosa, mas depois não entrego no tempo esperado pelo consumidor, eu perco a experiência, né? Então eu tenho que me transformar internamente também para entregar essa experiência da maneira mais fluida possível. Voltando aqui um bocadinho ao início, tens uma coisa que é comum a quase uma grande parte dos publicitários, digamos isto desta forma, que é o facto de vires de uma área que nada tem a ver com publicidade ou com marketing. Portanto, estudas na Universidade do Porto, tiras licenciatura em Engenharia Química, vais para Estocarda fazer um mestrado em Engenharia Química e depois fazes em Cambridge um PhD também em Engenharia Química. Isto é uma pergunta de lá para ali, uma verdade de lá para ali, uma pergunta quase retórica, mas como é que se vai parar ao marketing? Como é que um químico vai parar ao Talvez a marketing? química. Não, de facto, enfim. Vitor, estou a perceber que já estão a aprender com as agências tradicionais a fazer trocadilhos. Não, de facto, eu acho que o que me levou, e não estava nos meus planos quando eu tinha 22 anos, entrar nesse mundo, mas talvez o mundo de Cambridge me abriu bastante os horizontes, né? E participei, tive a sorte de ser convidado na conclusão do doutoramento para uma startup que só tinha pessoas, matemáticos, engenheiros, economistas, para resolver essa primeira pergunta, não é? Que era: como é que nós valorizamos o investimento de marketing? Como é que lhe damos esse valor? E a partir daí a jornada, ela não parou, né? E de novo, enfim, dado esse trigger, enfim, eu comecei essa carreira vinculada ao marketing em 94, 95. Aqui estamos a falar, estás em Londres, na altura, Estou em Londres, já e tinha estás terminado, fui a fundar a Edge Consulting. Então, primeiro fui para essa startup e depois montei a minha empresa. Passado 2 anos, montei a minha empresa junto com três outros sócios ingleses. Estamos em que ano? Isso foi em 97. 97. E na altura, como é que era? Qual é que é a diferença que tu vês para o mercado da City, Aliás, na altura? 96. 96, 97. Sim, há 20 anos? 20 anos, Há exatamente. 21 anos. Qual era a diferença principal para quem está na City, na altura um português que está na City, a começar a trabalhar na área do marketing? A diferença que tu vês para hoje, para a atualidade? De facto, essa grande transformação. O consumidor ainda não era dono da agenda.
nesse momento. Se te lembras, enfim, eram os primórdios aí Eu tinha da 10 anos, internet. Não te vais lembrar, não desculpa. lembro muito. Mas eram os primórdios, não é? Eram os primórdios da internet. Enfim, no mundo académico a gente já tinha usado antes, eu já usava já desde o final dos anos 80, mas o consumidor mesmo, ele foi exposto a isso no final dos anos 90. Então, até então, o marketing sim era importante, mas de facto ainda era muito one way, não é? Era muito de fora para dentro. E, desculpa, de dentro para fora. E de facto, a grande transformação hoje, na qual eu acredito profundamente que existe uma oportunidade fantástica de reinventar o marketing, é esse canal de diálogo que tem que ser absolutamente estreito com esse consumidor, que hoje tem muito mais alternativas. Tu estás e mais informado. E mais. Enfim, são as três coisas. Ele hoje é muito mais informado, né? Ele tem muito mais alternativas. E ele hoje ele coloca a barra de expectativa com base em experiências e outros serviços ou produtos que, de facto, simplificaram a sua vida. Então, quando vemos um Waze com um posicionamento de querer economizar 10 minutos no teu dia. Isso um posicionamento um pouquinho diferente, né? Sim. E de facto isso faz com que a tua expectativa agora em relação, não aos concorrentes do Waze, mas em relação a banking, em relação ao retalho, em relação a qualquer outro segmento da indústria, passa a ser outro, né? Então essas três realidades, elas profundamente... Mas o que estás a dizer é que acreditas piamente que a experiência do consumidor se funde enquanto ciência com a comunicação da marca do consumidor. Tem que, no fundo, são a mesma coisa. Tem que, porque o consumidor, até pela primeira dimensão de estar mais informado e de comunicar-se muito mais, ele não vai aceitar, em absoluto não vai aceitar, e por isso que existe um mito que hoje não existe consumidor fiel, que eu absolutamente discordo, mas ele não vai aceitar. Porquê que não é fiel? Ele não é fiel quando eu comunico uma coisa que não é o que eu recebo da marca. Quando as duas coisas estão absolutamente alinhadas, ao contrário, tens uma fidelidade talvez como não tinhas antes. Não é? Vejamos o caso das marcas que eu falei antes. Não é? Elas têm, de facto, uma base de clientes fiéis que toleram erro, toleram uma quantidade de coisas que talvez antes não tolerassem. Porque, de facto, existe um alinhamento muito forte entre a comunicação, a publicidade e Mas a experiência. Se nós sairmos do universo das marcas, das empresas, das marcas de tecnologia, sim, entramos no segmento das marcas de serviço, ou serviços mais tradicionais e de produto, reparamos que uma das modas, passa a expressão, uma das modas atuais, dos últimos anos, é o branded content, por exemplo, que é, em grande parte, o oposto daquilo que estavas a falar. Portanto, é o comunicar com o consumidor sem haver experiência de produto, sem haver produto, praticamente. Portanto, é por simplesmente entreter, passando goodwill. Então, se o branded content estiver aliado com os valores, com os atributos da marca e com os valores e os atributos do cliente com a qual a marca se quer relacionar, ela reforça, de facto, essa experiência. Não precisas de ser absolutamente explícito nisso, né? E daí a importância de não fazermos, e, enfim, algo que a gente também denota muitas vezes, enfim, é o uau versus o haha, né? Absolutamente não acreditamos no uau. Não sei se a expressão também é portuguesa, mas é o folho de palha, não é? Mas é perceptível. Enfim, isso, ok, até arde rápido para caramba e faz muita... Mas vai embora. A gente prefere o famoso haha. E o haha, o que é? Enfim, só poderia ser aquela marca a entregar aquela experiência. Só poderia ser aquela marca associar-se àquele conteúdo. Só poderia ser aquela marca associar-se àqueles valores. Essa consistência, tu olha o que faz uma, ok, mencionei as empresas de tecnologias, mas vai por exemplo, para um caso de retalho fantástico, e como morei em Londres, vou usar um exemplo em inglês, que é John Lewis Partnership, não sei se conheces, com Waitrose e John Lewis, que é a cadeia de alimentos e a cadeia de... Uma das partes de John Lewis é precisamente conhecida por todos os anos de Natal fazer um anúncio igual. Eu não sei se é uau, eu acho que é o ahaha. Porque, de facto, eu sempre, não sei se eu entraste... Eu o anúncio do pinguim disse uau. Não, se conseguires as duas coisas, maravilha, mas tem que ter o ahaha também. E repara, não sei se entraste nas lojas, mas é uma experiência única. Porquê? Porque, de facto,
A experiência, ela é resultado não só de uma comunicação, mas de toda uma experiência real que tu tens no serviço prestado. E todos os colaboradores para dentro do John Lewis e do Waitrose, eles absolutamente estão incentivados para, a não fazer um push, mas concentrados no pull. Eles querem que tu, de facto, resolver o teu problema, porque sabem que se naquele momento não tiverem o produto, tudo bem, tu atendestes a, procuraste entender o problema e resolvê-lo. Ele voltará. E não tentar vender o produto mais rentável ou o produto que tem que sair do stock. Então, enfim, e é uma empresa com mais de 200 anos. Se houvesse uma Mac do advertising igual, né? Seria Cannes. Quem teve a hipótese de ir a este ano ao festival viu pela primeira vez uma presença, diria, esmagadora da Accenture em todo lado. Portanto, as credenciais tinham a fita da Accenture, quando entrávamos no palé tínhamos uma band interactive da Accenture. Quem fosse à zona dos iates via que um dos meus iates era o da Accenture. Portanto, havia uma presença, havia uma programação quase à parte da Accenture a decorrer durante o festival. Foi um sinal ao mercado. Sem dúvida que Cannes é uma meca, não sei se dual, é sem dúvida Este também, uma verdade meca da seja dita, e é criatividade uma meca do digital também, isto. e da criatividade. Enfim, é realmente uma grande celebração da criatividade na qual acreditamos em absoluto e sabes bem os movimentos que fizemos recentemente nesse sentido. E eu prefiro, enfim, que bom que viste que era um algo. Mas fico preocupado se não viste o AHA, porque eu acho que a banda, por exemplo, ela tinha tudo a ver com aquilo que a gente queria de facto transmitir, era resolver um problema, né? Talvez não conseguimos na perfeição, mas Estava tentamos a matar a interceder. indústria dos cartões pessoais. Exatamente. Não, enfim, espera aí, num entorno como Campa, num ambiente de praia, trocar cartões, será que faz sentido? E tendo esse problema para resolver, viemos com essa ideia da banda. Então, para mim isso é um aha. Pode-se, ok, se considerares um wow, que ótimo, mas é muito mais o aha. Só que poderia ser a Interactive a pensar nisso. É um pouco isso. Ok. Vimos uma presença enorme da Accenture em Cannes, mas não vimos essa presença refletir-se nos Leões. Ganhamos um. Sim, Mas sim. sendo a maior agência digital do mundo, neste Sim, momento tem um ganharam um espaço. Leão. Né? Quando é que começaremos a ver a Accenture? É uma ambição da Accenture ganhar Leões, posicionar-se ao lado das agências criativas nesta competição, primeiro, e depois, se sim. Quando é que veremos, os frutos? Até para ser coerente com tudo aquilo que falei antes, o objetivo não vão ser os leões. Eu acho que será interessante. Nenhum CEO de nenhuma agência no mundo admitiria que o objetivo seria os leões. Não, mas repara, acho que a gente, de facto, a gente comprovou isso e é o modo como a gente aplicou. Eu acho que é um tique importante, de realmente, até por eu, enfim, ter reconhecido e reconheço, e não tenho problema com isso, ser de facto uma grande celebração de criatividade, e se estamos a fazer um grande investimento em criatividade no momento, seria natural, né, com isso, passarmos a ter um resultado melhor nesse sentido. Mas não era o nosso objetivo da participação de Cannes, nem o ano passado, nem este ano, mas sim estar junto a essa comunidade e passarmos a ser, de facto, uma opção, talvez uma opção interessante, de novo vendo aquilo que fizemos no Brasil, para essa comunidade que é tão importante, para a resolução desta equação, agora entre o meu mundo, a minha zona de conforto. Altamente não linear que temos hoje na mesa a resolver esse problema do marketing, né? E da relação do marketing dentro das empresas. Uma dúvida que assola todos os criativos, principalmente acho que os criativos dentro das agências de publicidade e a minha é uma dúvida pessoal também. O que é que representa a Accenture Interactive dentro do universo da Accenture? Nós sabemos em Portugal, portanto, uma série de serviços, mas em países como o Brasil, por exemplo, tem muito mais serviços, como desde o call center até o e-commerce, até a auditoria. Qual é que é a dimensão da Interactive dentro do grupo? Então, ele é de facto um dos grupos que mais cresce. Enfim, para te dar um exemplo, ano passado, em headcount no Brasil, eu cresci 100%.
Dobrei uma estrutura que já era significativa, estamos com mais de 450 pessoas. Então é algo que está a crescer muitíssimo. Mais ou menos no mercado português. mas de facto, enfim, um crescimento ultra significativo, mas de novo, porquê? Porque de facto existe, este problema não está a ser resolvido no mercado. Uhum. E não foi à custa, eu não acho que desapareceram 450 profissionais das agências tradicionais, não acho que foi isso, até porque se vires no perfil das pessoas que a gente contratou, são incrivelmente multidisciplinares. Alguns sim vieram, mas... Vocês têm à partida dois nomes sonantes no Brasil, não é? Falo do Eco Maliterno, que vão buscar à África, que era o Chief Creative Officer da África, VP de criação. Talvez até sem dúvida, da África, e o Eduardo Bicudo, que vamos buscar, que era CEO há 14 anos, talvez, da Wunderman. Portanto, são dois exemplos, foi um soco no estômago do mercado. Pelo menos pelo quem via de fora e quem via a meia mensagem, a própria marca, os jornais da área no Brasil, sentiu como um estômago, um soco no estômago. Então, João, é interessante, porque a partir do momento, e acho que aí vem o exemplo de Cannes, mas como Cannes, vários outros, nós somos também patrocinadores de um evento muito interessante que tem no Brasil, que é o Cash Knowledge Exchange Sessions, né? Onde de facto tem muitos CMOs. A partir do momento em que essas pessoas, né, começaram a ver a nossa proposta, a entender a nossa proposta de valor, elas realmente se colocaram à disposição para termos esse tipo de conversa, porque, de novo, o nosso objetivo não é destruir as agências em absoluto, é resolver um problema, e essas pessoas se alinharam, se consideram mais alinhadas com esse objetivo. Então, em absoluto, pá, não existe aqui um predador, pá, tentando destruir algo, mas sim resolver um problema. Mas houve, pessoas... efetivamente, uma reação do mercado? Se vocês sentiram essa reação do mercado? Sim. Eu acho que o mercado não entendeu, o mercado sendo as agências, não entenderam a nossa missão e a nossa razão de ser. Achas que continuam a perguntar quem é que mexeu no meu queijo? Talvez estejam a perguntar, a fazer esta pergunta, e essa, sem dúvida, é a pergunta equivocada. De novo, assim como nós, o tempo todo, e aí talvez mais o lado consultoria, o tempo todo pedimos aos nossos clientes para estarem atentos às necessidades do mercado e do cliente, e neste caso, na nossa agenda pessoal, do consumidor, será que as agências estão a fazer isso também? Se adotarem essa perspectiva, talvez vejam que esse queijo é um queijo talvez diferente e eventualmente maior. Não será um queijo estragado, a treinada altana? Então, repara... Ou seja, o mercado não terá que ser repensado? Quando falas com uma pessoa mais tradicional de agência, sempre a conversa, inevitavelmente, passa pelo orçamento do marketing que diminui, e a pressão do orçamento de marketing. Essa não é a nossa experiência. Não sei se viste o dado, mas hoje o investimento de tecnologia feito pelo CMO ultrapassou o investimento do CIO. Isto é brutal em termos de investimento. Então, se realmente olharmos a equação de uma maneira mais abrangente, existe uma enorme oportunidade, né? De reinventar e de fortalecer esse rol do marketing nas organizações e, no final, entregarem mais valor para o acionista, que também é importante nessa equação. O ano passado houve também um momento, dois momentos distintos, que foi a compra da Fior e da Dialeto. Então, deixa eu dar-te uma... Enfim, a Fjord, na realidade, nós compramos há 5 anos atrás. Sim, mas é um processo que tem vindo a ser consolidado. Consolidado. Nós hoje, enfim, a empresa tinha um fantástico exemplo de sucesso. Era uma empresa que tinha cerca de 200 pessoas. Hoje está com mais de 1000 à volta do mundo. No Brasil estamos com quase 50 pessoas. Lá não tinham presença. Então, foi algo que eu trouxe e era, enfim, um profundo admirador e realmente fomentei muito fortemente. E sim, fizemos a aquisição, vai fazer 2 anos agora, da Dialeto no Brasil. Há uma lógica aqui que é interessante, que é, vocês têm
os profissionais que vinham da Accenture, como tu estás na Accenture há 20 anos, mais coisa, menos coisa. 2002, Quase. 15. 15 anos. 15 anos. Estás há 15 anos na Accenture. Tens a experiência de profissionais que vêm de outras agências. Usamos aqui o exemplo da Ecomaliterna e do Toro de Bicudo, mas serão outros exemplos também. Tens as aquisições e depois tens tudo isto misturado com culturas diferentes entre si, mas com uma cultura completamente diferente daquilo que são a maior parte das culturas dentro da Accenture Interactive, se me fiz entender. Da Accenture, não é? Da Accenture, desculpa. Sim. Como é que tudo isto convive? Bom, essa é o secret sauce. De verdade, eu acho que isso só se. Os tipos de tech não olham para o eco moderno de lado. Então, eu acho que essa foi a grande conquista, João. Se hoje me perguntares do que é que eu tenho mais orgulho. Eu acho que foi, de facto, ter conquistado essa colaboração e esse respeito, que é muito mais fácil de falar que de executar. E é muito por isso que eu hoje estou de volta à Europa. Aquilo que a gente conseguiu, de facto, no Brasil, dessa convivência, dessa colaboração, desse juntar forças dessas cinco disciplinas, com backgrounds tão distintos como falaste, é o grande feito. Conseguimos lá. E os resultados, João, são absolutamente fantásticos. Quando começas a combinar três, quatro, cinco dessas disciplinas, tu consegues de facto profundamente transformar a presença dos nossos clientes no mercado. Recentemente, posso depois falar de um exemplo, de um banco, grande banco. Mas hoje em dia isso já acontece, já temos brainstormings com as equipas todas a Sim, trabalhar no sim, mesmo sim, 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 sim. projeto. Eu hoje, nós temos exemplos em todas as áreas de atuação, sejam bancos, seguradoras, retalho, produtos de consumo, farma, automotivo, em todos os setores temos exemplos fantásticos onde, de facto, reposicionamos completamente os nossos clientes. Uma pequena provocação: quem é que traz mais negócio? Qual dos ramos? Eu diria, é interessante essa questão, e acho que ela vai depender um pouquinho da geografia e do país, mas talvez o setor que se sinta mais vulnerável no momento seja o setor bancário. Até porque se hoje, enfim, deves ter visto essa pesquisa, onde perguntavam se a pessoa consideraria ter a Apple como um banco e foi uma percentagem muito, muito significativa que disse que sim, que não teria problema nenhum. Os bancos estão-se a perguntar, pá, e como é que nós realmente nos reposicionamos? Não são instituições centenárias e como é que elas realmente se As reposicionam? fintechs todas estão na moda, né? E, E justamente, começam a entrar nesse mercado. as fintechs são resultante dessa oportunidade, né? Então, de facto, acho que esse setor hoje é um setor que vive uma necessidade muito grande, mas realmente para todos eles estão. Tu vês como é que o retalho, né? Foi absolutamente colocado em xeque com uma entrada assim absolutamente global da Amazon, né? Só que as soluções estão a aparecer a partir dessa pressão. Isso é o lado interessante. Se olharmos o copo meio cheio, de facto existem oportunidades fantásticas, se não escolhermos para nos retrairmos na nossa área de conforto. E acho que esse foi também, pessoalmente, foi algo que eu tive que fazer, não é? Enfim, como engenheiro, Sim. tive que realmente acabar por eu próprio reconhecer a importância de todas as disciplinas, não é? Eu voltando agora à Accenture do ponto de vista global, agora ocupas uma posição global e os dados são assustadores em certa medida. Vocês são considerados já, segundo a Advertising Age, a maior rede de agências digitais do mundo. A sexta maior rede de agências do mundo, mas, por exemplo, é um dado interessante que não saiu muito na imprensa, nos Estados Unidos já estão consideradas a segunda maior rede do país. Este movimento continuará. Sentem que já chegaram onde queriam ou vai crescer? Repara, de novo, enfim, o mercado assim nos classificou, né? A nossa ambição ela é de facto muito maior, mas não num sentido predatório, é de realmente complementar e de resolver um problema que
que temos hoje no mercado. E, na realidade, acreditamos que com esses números estamos a crescer o mercado, não estamos a canibalizar esse mercado. E, nesse sentido, temos uma ambição, sim, muito maior de crescimento e de relevância dentro desse mercado. Uma dúvida que eu tinha de fazer esta pergunta, que é, estás de volta a Portugal, embora com funções globais e para a Europa e para a África. A pergunta é, o que é que a Accenture Interactive, ainda não se ouviu falar muito em Portugal, se já existe, o que é que está a fazer e para onde é que vai caminhar? É, de facto, mencionas bem, enfim, são 25 anos fora de Portugal, para, enfim, primeiro então de reconhecer que Portugal, enfim, eu vinha com muita frequência, no mínimo 2, 3 vezes por ano, mas de facto profissionalmente estava um pouquinho mais afastado. E com esse rol global, enfim, tenho realmente um foco mais abrangente, mas não vou deixar de confessar que terei o maior prazer em mudar essa situação, né? De realmente assegurar que passamos a ser reconhecidos no mercado nacional com credenciais, com exemplos tão transformadores quanto tínhamos no Brasil. Essa é uma missão também pessoal minha, até porque eu acredito que, do ponto de vista de talentos, foi aquilo que eu, obviamente com a ajuda de toda a equipe, conseguimos tornar a Interactive em São Paulo hoje como um dos grandes ímãs de talentos, e conseguirmos exatamente a mesma coisa aqui porque esses talentos existem. Falámos sobre isso, não é? Hoje vão começar a chover mails. Depois desta entrevista, vão começar a chover mails. E eu estou É convencido que vai ser regar, verdade. rouba a Xanta. Mas em absoluto eu reconheço isso e acho que temos que valorizar e muito, né, aquilo que temos aqui e não termos medo, né, de Mas sermos há um. metas neste momento para o mercado português já ou não? São mais pessoais. Mas de facto, enfim, eu acho que temos que pensar totalmente. Portugal tem uma experiência. Nas agências com portugueses em cargos de direção a nível internacional, por exemplo, mais conhecido é o Ricardo Monteiro até há pouco tempo na Havas, ou Luís Silva Dias na FCV, correrem muito bem as operações em Portugal, portanto, a julgar por aí, em princípio, também acontecerá. Falando agora do funcionamento in loco da Accenture, se tu tiveres que ir hoje a uma reunião com o CMO de uma marca portuguesa, quais são as vossas vantagens ou os vossos pontos fortes em relação às agências de publicidade convencionais? E quais são os vossos pontos fracos? Então, de novo, e até pela conversa que tivemos antes, não é? Os problemas que eu tinha no Brasil e que tinha na América Latina e os problemas que eu com os quais me deparo globalmente não são distintos aqui, não é? Então, de facto, essa necessidade de levar as marcas de uma maneira muito mais relevante até aos consumidores é um problema também lusitano. E nesse sentido, a minha experiência é que as portas se abrem de uma maneira muito forte e muito fácil. A vantagem que temos é, sem dúvida, essa abrangência que tipicamente temos na colaboração, na parceria com os nossos clientes. Então, enfim, apesar de eu acreditar fundamentalmente que o CMO poderá ter um rol bastante pivô nessa transformação. Essa transformação não se vai dar sozinha, não se vai dar sozinha com o marketing. E dado a Accenture ter de facto essa relação e essa reputação adquirida com os anos nas diferentes áreas dentro dos clientes e muitas vezes até com o próprio CEO, acho que nos facilita de facto isso. Mas é um percurso, é um trilho que as agências de publicidade também têm tentado percorrer. Enfim, eu acho que a diferença é que talvez a gente já percorreu, né, o lado de estar nas empresas com essa profundidade de transformação. Uma dúvida, uma questão aqui que pode ser interessante é perceber se, do ponto de vista do que é o digital hoje em dia, já não falamos digital das redes sociais ou do 2.0, não faz sentido, mas quando falamos de inteligência artificial aplicada ao marketing, aplicada à publicidade, que se calhar é hoje o ponto mais premente que nós temos, ou até ainda de como é que o Big Data está a transformar o nosso negócio, não só do ponto de vista da análise de marketing, mas do ponto de vista da criação de conteúdo, vocês sentem-se à frente do mercado? Não só, aqui não falo só das agências, falo das outras consultoras também. Perfeito. Não, com certeza, eu acho que
O nosso grupo, um dos grandes grupos que temos dentro de digital, é o grupo de analytics, né? E é um grupo que globalmente, também se virmos aí os benchmarks, é líder no mercado. Fizemos várias inúmeras aquisições. Do ponto de vista de consumidor, do ponto de vista de marketing, uma das powerhouses está aqui na Europa também, nossa. Então, de facto, acho que temos uma relevância muito grande nesse mercado. E acredito que combinando, ao combinar esse lado analítico com o lado do design thinking, conseguimos fazer também algo que está bastante à frente do mercado, né? Tem um movimento muito grande que, aliás, a própria Procter, através do CIO e do CEO, iniciaram alguns anos atrás, que foi de começar a valorizar não só o predictive analytics, que leva tempo. É ultra importante, é ultra estratégico, mas o descriptive te dá muito mais real-time action, né? Então, o poder visualizar, o poder interpretar a informação em tempo real, né, te permite uma ação muito mais imediata junto ao consumidor. Então, a combinação dessas ciências, né, dessas práticas, acho que nos traz que é real e que é ultra substancial dentro do nosso grupo, acho que nos traz um grande diferencial nesse sentido. E o marketeer está preparado para isso? É melhor ficar, não é? É melhor ficar bastante preparado, porque de facto, lembra que foi assim que eu comecei a minha jornada, não é? Isso é interessante, aliás, não conversamos sobre isso, mas muito interessante que quando nós falávamos de retorno sobre investimento de marketing, mas de facto retorno sobre investimento, uma vez fui convidado, contei essa, fui convidado para um congresso só de ROI de marketing. Puxa, no Brasil, olha, que maravilha. Isso já foi logo no início. Eu fui o único que É falei mesmo de muita gente, o equação. Brasil também é muita gente. Não, mas repara, eu fui o único que falei de matemática. Então, não sei como é que a pessoa consegue falar de ROI sem trazer matemática para a equação. Então, ROI é uma equação matemática, tá? Só vamos deixar isso claro. E hoje em dia é muito interessante, porque lá atrás nós vínhamos com isso e de facto não eram muitos os anunciantes, os marketeers, que estavam preocupados com isso. As telcos já estavam muito mais preocupadas, um ou outro setor um pouco mais. Mas hoje é inconcebível, né, defenderes um orçamento de marketing sem ter informações sobre as quais sustentares esse investimento. Então, de facto, enfim, o CMO que não se deu conta disso, eu acho que são poucos, mas o que não se deu conta disso vai ter um problema, né? Então, não significa, isso também é importante, aliás, foi uma das coisas que a própria Procter também aprendeu ao longo do tempo. Não necessita que tens que ter toda a capacidade dentro de casa. Tu podes estabelecer parcerias e, enfim, para o conseguir, e esse é o grande segredo dos unicórnios, né? É não tentarem reinventar a roda o tempo todo, né? Mas sim setarem um ecossistema de Eu colaboração. posso parecer agora muito tradicional nesta pergunta, mas prefiro correr esse risco. Sendo vocês o maior grupo digital no mundo, têm vários case studies, e agora esta é uma questão tradicional, de eficácia, se quisermos, conhecidos. Mas não têm nenhum caso que, do ponto de vista da criatividade, dos resultados de criatividade, se possa dizer que seja uau. Para utilizar a expressão que Lembra-te que utilizaste há buscamos o pouco. AA, mas enfim. Sim, mas como falaste, às vezes Sim, complementam-se, não é? sim. O brand manager que vá hoje bater à porta da Accenture pode ter um filme TV, se isso fizer sentido dentro da estratégia, Com certeza. interessante e criativo. Com certeza, enfim, deves ter acompanhado aqui na Europa a aquisição da Caramarama, por exemplo, Sim. né? Que era uma agência de criativa de muito respeito, independente na Inglaterra. O que vais ver, e isso, enfim, o Eco falou isso logo que chegou, né? Que nós éramos o segredo mais bem guardado da indústria, né? Nós temos por prática não divulgar e não fazer muito barulho em torno daquilo que realmente conseguimos com os nossos clientes. Mas é algo que tem mudado também. E quem está minimamente atento ao produto da Accenture percebe que isso mudou, não é? A par das fitas de Talvez o Cannes meio. e do Yachting Cannes. Talvez o meio termo. Eu Eu normalmente, quando vou a algum sítio e não quero ser notado, nunca vou de Yacht. não era o maior que me falaste, era realmente Era demais. era um tamanho que era necessário, mas não era só pelo tamanho. Mas o de facto
Enfim, temos já várias histórias que não divulgamos, e eu acho que o meio termo vai ser a solução. Não acreditamos também no outro extremo, né? Então, acho que o meio termo vai ser para onde vamos caminhar, e podes acreditar, começarás a ver de forma discreta alguns exemplos absolutamente transformadores aliás, basta ver as pessoas que temos trazido, né, para dentro, com muita criação envolvida. Quais são os maiores clientes globais da Accenture Interactive neste momento? Bom, sabes que a gente sempre se rege por muita confidencialidade e não te vou poder falar de facto nomes, né? Mas posso-te confessar que estamos a trabalhar com Que é os algo maiores que é anunciantes bastante diferente das das agências. agências. Mas estamos a trabalhar com os maiores anunciantes em quase todos os setores. Há uma transformação que se tem visto no mercado das agências de publicidade, e em Portugal, neste momento específico, creio eu ser notório, que é a transformação do modelo de negócio de FII para um modelo de negócio de projeto. Accenture, qual dos dois modelos prefere? O que fizer mais sentido para o cliente, sem dúvida. E temos modelos híbridos, temos modelos, inclusive, ainda mais disruptivos, Mas que são. algum tem mais peso neste momento? Nas operações? Enfim, o que está a ganhar um peso muito grande é risco compartilhado, sem dúvida. De facto, se de facto honrarmos o termo de parceria, isso acaba por ser muito pesado. Então, enfim, em termos de distribuição da receita, não te saberia dizer, até porque não é o foco, né? O foco é muito mais como é que realmente, entendendo o problema, montamos uma estrutura que vai endereçar a resolução desse mesmo problema. E que pode ter, muitas vezes são híbridos, pode ter uma parte de facto do projeto e depois uma parte de suporte ongoing com iniciativas de projeto em paralelo. Isso sim é importante. Não acreditamos no modus operandi steady state. Isso não existe. O steady state não existe mais, né? No que toca ao consumidor. Agora uma pergunta mais pessoal. Durante estes anos que estiveste no Brasil, como é que olhavas e que vinhas a Portugal, claramente, como é que olhavas para Portugal e para o mercado publicitário, para o mercado marketing, lato sensu, em Portugal? Enfim, Sentias que o mercado era mais atrasado do que os outros mercados que conhecias? era um mercado em franca evolução, sem dúvida. Sempre tive uma consciência do valor criativo existente em Portugal, mas sim, também sempre achei que estava a ser subutilizado. E de novo, acho que não, temos que sair um pouquinho da caixa do ponto de vista de querermos só pensar em Portugal. Acho que temos aqui um poder criativo tão grande que deveríamos pensar em Portugal, sim, mas também a partir de Portugal servir outros mercados, né? Acho que esse tem que ser talvez o mindset. E Mas para temos minha surpresa, algo. acho que tenho visto uma evolução nesse sentido. Tenho visto pessoas que de facto começam a entender isso. Aquilo que talvez os irlandeses foram mais felizes. Do ponto de vista de timing, né? Design Os expertise. irlandeses tinham uma vantagem, que era ter muitas empresas multinacionais, nomeadamente americanas, que estavam com a sede da operação europeia em Nos Dublin, não é? conquistaram isso, né? Isso não caiu do céu, Precisamos de um governo que nos dê né? taxas fiscais mais atrativas Exatamente, as para as empresas. empresas, não é? Exatamente. Não, tudo isto não Aliás, o acontece. mesmo movimento está acontecendo em Amsterdão neste momento, com o Brexit, não é? Exato, João, isto, enfim, de novo, acharmos que vamos sozinhos conseguir tudo também não é verdade. Enfim, sem dúvida precisamos muito do governo. Precisamos muito do governo ser pragmático para ir dar-se conta desse poder que temos aqui local e darmos as condições para podermos, de facto, começarmos a ser mais uma Irlanda nesse sentido, né? E concordo contigo, enfim, temos de ter essas Pode ser a condições. salvação do mercado? Não só eu acho que é a salvação, como acho que é a única alternativa, né? Se a gente não apostar no nosso poder criativo, em que vamos apostar, né? Labor arbitrage está a ficar. Mas somos. Eu percebo, e todos os portugueses, mesmo os que vão para fora, que voltam, ou os que ficam lá fora, temos sempre um lado muito sebastianista, muito saudosista. Portanto, fomos nós que mandamos nisto tudo, né? Fomos nós que fomos à conquista do mundo. Às vezes, nesse tipo de discurso, eu noto que nós nos achamos mais importantes, que temos mais capacidade para fazer isso do que outros povos.
O que, na verdade, o que é que nós temos a mais com os franceses, com os espanhóis, com os belgas, para conseguir fazer isso? Somos mais Não, criativos, não? eu não acho que somos. É que nós tínhamos. Eu acho que é o contrário. Nós tínhamos um complexo de inferioridade. Acho que temos que pensar que somos iguais, não superiores. Isso, enfim, se alguma coisa eu aprendi nessa vida, pá, depois de ter vivido em 5 países, pá, é que de facto as pessoas são muito parecidas no mundo inteiro. Tá? Não acho que somos melhores, mas temos um poder e temos uma capacidade que não deixa nada a dever para esses países que mencionaste. Pá. Mas E por que interpretando. não então pensar, pensa um pouquinho, enfim. Israel é um país absolutamente fantástico nesse sentido. Pá. Nenhuma empresa é criada hoje em Israel, pá, pensando no mercado local. Nenhuma. Nem nos mercados vizinhos. Mas sim no mercado global, né? E por isso tu vês sucessos incríveis, né? De empresas. Eles são melhores que os outros? Acho que não. Simplesmente eles não têm Tenho medo. fama de ser melhor com dinheiro. Dessa fama tem. Há uma dúvida aqui que me assola, que é se nós considerarmos a Accenture Interactive dentro do universo das agências de publicidade como uma network de publicidade, esse discurso continuará a fazer sentido. O que eu quero dizer é, a Accenture Interactive Portugal irá roubar negócio à Accenture Interactive Itália, por exemplo? Não, enfim, de novo, um dos core values da Accenture, nos quais eu, aliás, acredito muito, é Global Network. E, de facto, hoje, a Accenture, ela vive, ela sempre viveu assim. É muito natural. Se tu hoje fores no estúdio em São Paulo, tu vais ver pessoas para do mundo inteiro. Com muita frequência. Vais ter três, quatro idiomas a serem falados no estúdio. Então, a colaboração dos nossos core values. Então, eu não vejo. Essa palavra roubar não existe. Existe sim colaborar. E, de facto, enfim, assumir. Já ia usar um termo brasileiro, mas assumir que inovação tem um código postal é, no mínimo, tonto, né? A inovação ela vai nascer em qualquer lugar. E se tu não tiveres esse ecossistema de colaboração incrivelmente bem estabelecido, vais morrer. Olhando especificamente, neste caso, para a cidade de Lisboa, e vendo o movimento que está a acontecer neste momento, não só do ponto de vista de turismo, mas do ponto de vista de startups, da vinda do Web Summit, por exemplo, e de outros eventos de cariz mundial ou europeu a acontecer em Portugal, achas que irá favorecer também a que as agências e o mercado português façam esse percurso, essa travessia no deserto para a internacionalização? Com certeza, com certeza. Acho que esse é um reconhecimento do mercado. Eu acho que, de facto, é fundamental, primeiro, o mercado também ver isso, que, de facto, aqui temos as condições, não melhores, de novo, acho que tem algumas coisas que são melhores, outras coisas que são piores, na média, né? E reconhecer, o reconhecimento internacional dessa nossa realidade é outra importante. Estou ainda a pensar naquilo que falaste antes, porque de facto é um defeito, sim, acharmos que somos melhores. E hoje em dia, enfim, o Portugal tende muito a fazer isto, não é? É ser pendular. E acho que tem muita gente que acha que. Ganhamos o europeu de futebol em França Pois aos é, já vês, franceses. sim, então com isso está tudo resolvido. Mas eu acho que se a gente tiver uma consciência, um pragmatismo, até uma humildade, e acharmos que somos iguais, não é? Vamos com isso, a partir daí, construir coisas que sejam absolutamente diferenciadas. Porque cada país tem as suas coisas diferenciadas, não é? Isso não é arrogância, isso é simplesmente trabalho, né? É o famoso 1%, né? Criativo e 99% de suor. É com muito, muito suor e persistência e convicção. Estamos agora na fase final. Eu lembro que se quiserem colocar questões, ainda podem colocar questões. E aproveito para te fazer aqui um desafio, já que estamos numa escola de marketing, de criatividade e de digital. Se a tua filha fosse estudar marketing, o que é que lhe aconselhavas? Quais os principais conselhos que lhe davas para o futuro dela? Sim, eu acho que talvez o conselho principal era que realmente estivesse atenta a essas diferentes disciplinas e que não acreditasse que a disciplina específica pela qual enveredasse seria a solução de tudo, né? Se alguma coisa, aliás, isso é válido de uma maneira mais abrangente, na vida, mas no marketing mais que nunca, né? De facto, aceitarmos que é ultra importante a vertente analítica, a vertente criativa, a vertente tecnológica, a vertente económica e financeira,
realmente reconhecer isso, né? E dar atenção, de novo, enfim, não temos Leonardo da Vinci por aí fora, né? Então, mas sim o reconhecimento que precisamos de montar esse sistema de colaboração e trazer essas disciplinas para a resolução de um problema é talvez aquilo que é mais importante e é com base nisso que hoje se conseguem histórias verdadeiramente fantásticas, né? De relevância. Então, talvez esse seria o conselho que eu daria. Eu volto a agradecer ao José pela presença, por ter sido o nosso primeiro convidado. Relembro que estaremos todas as quartas-feiras, do meio-dia a 1 hora, com um convidado especial nesta rubrica. Convido já o José a assistir à próxima também. O próximo convidado será o Paulo Pinto, o Chief Creative Officer da Havas Lisboa. Iremos voltar aos grandes temas da publicidade do mercado publicitário em Portugal. Muito obrigado a todos que estiveram a assistir e até para a semana. Até a próxima.